Deve estar na metade do outro lado. Então, eu tô com ele. Aí eu fiz três com ela. Eu tenho que fazer três aqui, né? Eu fiz três. Uma foi boa, a segunda foi ruim, eu tô comendo meio dia a dia. Tipo assim, ela perde uma. Depois, tipo. Sabe que é o risco que eu falo, né?